Fala galera, beleza? Aqui é o Pietro Betão e o abraço hoje vai para o Samuel Pires. Show de bola, é verdade, Pietro. Samuel Pires é o filho da Luciana Pires, tem 4 aninhos. Manda aquele beijo, aquele abraço pra ele, Pietro. Beijo e abraço no fundo do seu coração, Samuel Pires. Que é isso, mano? Que é isso que você fez aí, cara? Eu fiz uma torre de ventiladores. Sério, velho? Olha só o tamanho. Jesus, esse é troço vai... Seu, é cara, do seu tamanho. Isso vai cair tudo, mano. Vai não. Vai cair tudo. Vai não. Caiu, mas você colocou, você colocou mais ventilador no chão? Aqui é que não coube lá? Esses 8 aqui é só a cereja do bolo. Ah, é? E funciona isso aí? Funciona. Ah, meu Deus do céu, galera. Cara, o que você vai fazer? Você vai cair tudo esse negócio, meu Deus. Eu tô com medo. Você vai fazer o quê? Ligar o fone. Ai, meu Deus do céu, gente. Se esse negócio resolve ir pra trás, cai tudo, galera. Nossa. Daí eu seguro. Você segura. Aí, ó. Já ligou. O ventilador mais potente da coleção do Pietro, cara. Não. Meu Deus do céu, cara. Esse daí é o mais fraco. Qual que é? O fone. Esse é o mais fraco? Aham. Misericórdia. 16 watts? E esses outros aí, cara, eu não sei, Pietro, eu tô desesperado, agora Pietro. Eu vou ligar esse gritando. Ah, meu Deus do céu, gente, esse negócio vai cair, gente. Esse negócio vai cair, gente. Ai, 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 ai. Ui. Agora eu vou tô gritando. Ai, gente, vai ele, cara. Gente, meu Deus do céu, eu tô com medo, gente. Ai, ai, ai. E se esse negócio resolve ir pra trás tudo, galera? Qual que você vai ligar, mano? Agora eu acho que eu vou ligar o de pedestal. Será, Pietro? Vou ligar esse aqui de pedestal. Ah, meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Caraca, galera. Olha só isso, gente. Até agora ai, ai, ai. Não aconteceu nada, galera. É só na aula dos mais potentes daqui a pouco. Ah, meu Deus do céu. Mas esses aí... Esses aí estão no chão. Esses aí não me dá medo, que estão no chão, né, Pietro? Esse é forte, Pietro. Esse é forte. E eu prendi ele no pau de madeira. Ai, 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 cara. Outro, isso Pietro. Aí vai cair, galera. Ah, o meu medo que caia tudo, galera. Olha ai, isso. Meu Deus. Nossa, gente, olha só isso. Caraca. Meu Deus, galera. Olha só, gente. Ai, meu Deus. Jesus. Chegou a grande hora de ligar o Britânia. Ai, ai, meu Deus do céu. Vai ligar o Britânia Turbo, galera. Vai empurrar tudo esse Britânia Turbo. Ai, ai, ai. Ui, ui, ui. Olha a potência, gente. Não tá, não tá empurrando? Não? Ai, meu Deus do céu. Pensei que... Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Começou a cair tudo. Será que vai cair, Pietro? Não, não vai. Não vai, né? Eu sei que não vai. Ah, não vai. É porque eu fiz essa torre revestida de fita com tijolo. Ah, Jesus de Deus! Que barulho é esse? Ah, não tenho a mínima ideia, velho. Papai, agora vamos ligar os do chão? Ah, os do chão não dá medo, porque os do chão eles estão presos no chão, né, cara? É. Aí o fio, olha aí, ó. Então o fio fica cegado, né, cara? É, só tem uma ali que tá um pouquinho de medo, que eu vou ligar mais um pouquinho. Ixi, aqui já ligou um aqui, ó. Olha aí, ó. Eita! Nossa, cara, já agora ligou o cadência. Dois! Olha, esses aqui já estão ligados, gente. Olha só. Agora! Ai, ai, ai. Último! Pra completar tudo. Olha só, galera. Aí, ó. Ligou. Ai, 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 galera. Meu medo. Ui, ui, ui. Olha, gente. Aí, ó, olha só, papai. Aí, ó. Já ligou todos os outros, Pietro. Meu Deus do céu, Pietro. Agora vai. Pietro, será que não vai cair, Pietro? Não. Eu tô com medo que caia, Pietro. Não vai cair. Não vai? Ai, Jesus. Não vai cair? Porque eu fiz ela revestida de fita com tijolo. Ai, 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 fita com madeira, acho, né, cara? Nossa, gente! Torre de ventilador, gente, olha aí, ó. Agora o Pedro vai ligar mais um. Aquele ele já tá ligado, ó. Ai, ai, ai. Meu Deus do céu, olha aí, ó. Olha aí, gente, que perigo, gente. Que perigo, gente. Olha só.
Pedro, tem certeza que não vai cair, Pedro? Não. Eu tô com medo, Pedro. Não vai cair. Eu tô com medo que esse negócio caia, Pedro. Olha, tá chacoalhando demais isso aqui, Pedro. Esse tá chacoalhando, Pedro. Parou. Parou? Ai, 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 gente. Voltou. Olha isso. Olha isso, gente. Chacoalhando demais. Pedro. Você quer que ele pare de chacoalhar? Ah. Ai, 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 gente. Olha isso aí, gente. O Pedro. Nossa senhora. O que que tá acontecendo, Pedro? Tá muito vento. Não, eu já disse, cara. Papai, eu vou ligar o seu celular pra ficar. Você, gente de Deus, cara. Isso aqui, olha só essa torre de ventilador do Pedro. Pronto, liguei tudo! Ah, meu Deus do céu, gente. Ixi. Caraca, gente, olha isso. Que bagunça de ventilador em casa, gente. Que bagunça, galera! Ô, papai, deixa eu te falar uma coisinha. O que aconteceu? Tá vendo esse ventilador ali? Ele tá tremendo. Eu tô vendo. Eu tô com medo que caiam todos. Mas tô com medo que caiam. Esses aqui do chão não vai cair, Pedro. Esses aqui são só a base, né, cara? É, esses aqui são... Ah, meu Deus do céu. Olha só isso, gente. Ô, papai. Torre de ventilador. Essa aqui é a base do... Ah. Essa aqui é. Como eu posso dizer? É o chocolate que tem. Sabe aqueles bolos que você pega? Daí tem a base, daí tem chocolate que vem, daí tem outra base. O recheio? Daí aqui é o recheio, daí tem a outra base. Ah. Aqui são chantilly e aqui é a cereja. Ah, meu Deus do céu, olha, galera. Misericórdia de Deus, é galera. É muito bem. É muito vento, cara. Olha isso, Pedro. Papai, o que acontece será se eu ligar se eu descolar essa fita aqui? Cai tudo, né, Pedro? Cai tudo. Papai, mas deixa eu te falar. É que ele não vai cair porque eu revesti de madeira com fita. Ah, é? Dá pra ver, né, cara? Meu Deus, galerinha. Olha só isso aí. Essas invenções do Pietro, galera. Olha só. Aqui atrás é uma fiozeira. Ah, olha aqui, gente. Olha. Ele colocou todos os ventiladores deles aqui. Tem quantos ventiladores aqui, Pietro? Aqui tem. Ah. Aqui tem 17 ventiladores. 17 ventiladores? Sim, porque aqui. Meu tem Deus. Aqui tem 9. Aqui tem Acho 9. Que tem mais, Pietro. Não. Tem mais, cara. Tem 9 com mais. 9 com mais 8 é 17? Não tinha 9 mais 9, é 18. Ah, é verdade, você tá bom de matemática, né? É? É, cara, 17 ventiladores, galera. Eu tirei 9,4 na prova de matemática. Não, sério? Sim. Caraca, gente. Papai, ela tá tremendo muito. Ai, meu Deus do céu, Pedro, tem que desligar, cara. Tem que desligar que tá tremendo. Tem tremendo, Pedro. Vai cair tudo esse negócio aí, cara. Ô, oh, Jesus, não, tem que desligar. Ah, meu Deus do céu, galerinha, o que você acha dessa loucura que o Pedro fez, galera, de empilhar ventilador? Olha lá, Pedro, meu Deus do céu, o que aconteceu, Pedro? Eu já descobri. Ah. Estourou a borrachinha que tava... Nossa, gente, olha isso. Falei pra você que ia dar zica isso aí, Pedro, e agora? Vamos colocar outra hélice? Eu vou pegar uma lá atrás. Lá onde? Lá atrás, na casinha. Da casinha? Nossa. Mas essa hélice é tão bonita, cara. Eu gosto dela. É, mas não tem como deixar ela aí, não. Por quê? Você vai fazer o quê? Você vai buscar outra lá atrás? Sim. Então vai lá, ué. Tá bom, tchau. Cheguei! Ué, mas cadê a hélice? Papai, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pôr a hélice original do filme pra... Aqui tá no Filco, é do Britânia aqui? É. Ah, é? Uhum. Então tá bom. Vamos, o que você vai fazer? Eu vou pegar aqui. É. Ai, ai, ai. Show. Coloca a mão aí, rapaz. Coloca a mão aí, a tua mãe fica maluca lá. É, ela já tava aqui falando. É. Não. Tua mãe fica doida com você. E você colocar a mão nessa parada aí, ó. Agora eu vou pegar o original que tá dentro. Ah, essa aqui é dele? É.
Ai, ai, ai. Era mesmo, mas só tinha um meio desbalanceado e a outra não. É? Uhum. Mas não tem perigo? Não. Certeza? Certeza. Então tá bom. Tá bom. Aí, galera, ó. O Pietro, ele faz sempre essa jogada maluca dele aí, galerinha. Pietro que faz essa jogada sempre. Essas gambiarras dele. Ele vai tremer. Ah, é? Tá tremendo? Tá. Caramba. Só que, como ele não tá grudado com o Britânia aqui em cima, daí dá pra pôr essa hélice ali no Britânia. Ah, é? Ai, meu Deus, tá muito vento. Esse barulho é da onde? Cadence. Cadence fazendo barulho? É o Cadence. É? Até puxando uma fitinha ali. Ah! Uma fita pegando nele? Tá pegando uma fita. Ah! Entendi. O que é isso aqui, papai? Não sei o que é não, cara. Deixa aí. Acertou? Conseguiu? Porra! Ah, agora deu certo, hein? Hã? Não, não sei. Você não acha que o cadence tá fazendo muito barulho? É? Tá barulhento esse cadence aí. O que, que você fez aí? O que, que aplantou? Deixa eu ver ele atrás. O que, que tem? Liga ele, pra nós olhar. Tá pegando a capinha, eu acho. Ele tá dentro muito pesado. Ah, é? Puxa vida, Pietro. E agora? Ah, não acredito. Acho que o brinquedo ficou muito pesado pro meu carente. Ah, é? Aham. Caramba, hein, Pietro. Poxa vida. Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Sabe, Zé? Ah, Pietro. Mas eu tenho que deixar agora o cadinho ligado, porque será? Ele tá pegando a capinha. É? Então, caramba, hein? Poxa vida, Pietro. Ó, vamos ver isso aqui. É. Ele tá pegando, né? Tá literalmente pegando a capinha. Poxa vida, Pietro, não acredito. Mas o cadenço tá ligado, Pietro, não tá pegando. Ah? Agora ele tá funcionando lá. Ah, é? Você arrumou ele? Vamos ver. Pô, show de bola. Isso. Caraca, Pietro. Aqui tá dois, tem dois ligados aqui, Pietro. Onde? Aqui, ó. O pedestal e o Britaninha. Qual? Pedestal? Isso. Ah. O pedestal. Isso. Se você trocou a hélice, cara, tem que colocar de volta. Ai, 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 Pietro, puxa aquela cortina pra mim ali, Pietro. Corre, Pietro, corre aquela cortina, Pietro. Ai, meu Deus do céu. Nossa, Pietro. Ó, galera, a gambiarra do Pietro. Pra cortina não escapar. Não vai, não, não vai parar, Pietro. Não vai parar. Ah? Tem que usar um grampo. Não, mas é. Aqui, é, mas não dá, né? Ó que nós faz, galera, nós colocar grampo na cortina. Pronto, prendeu? Muito tempo não, já escapou, Pietro. Pietro, cara, que demais, Pietro. Papai, já sei o que eu vou fazer. Ah, vai usar os dois grampos. Ah, isso aí. Sabe que você não é nada bobo, né, Pietro? Você é inteligente, hein? É, é. Ia. É, só precisa. Ah, caramba, hein. Aí, galera, ó. Deu certo? Aí, ó. Eita, quem disse que não dá certo? Aí, galera. Oxe, Pietro. Ficou aí, ó. Sabe qual é o torre de ventilador. Sabe qual vai ser o nome desse ventilador? Dessa torre? Ah. A torre. Torre de ventilador. Não, é a torre. Ah. Eiffel ventilador. Eiffel? O que, que é isso? Ah. A torre Eiffel. Ah. Só que ela fica no Brasil e é de ventilador. Show de bola, hein, Pietro? Legal, cara. Ficou demais, hein, Pietro? Ficou demais.
Será que a galerinha gostou do nosso vídeo? Com certeza. É isso aí, galerinha. Então, ó, seguinte, hein? Deixa o like no nosso vídeo. Deixa o like no nosso vídeo. É, deixa o like, galera. O que você tá fazendo, cara? Tô desligando. Aí, gente. Tô desligando. Tá desligando, cara. Nossa, acabou com a alegria da torre. Ai, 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 galera. Olha aí, gente. Ah, tá parando. E eu achando que ele ainda tava ligado. É? É. Caraca, hein? Ah, gente, aí, ó. Cadê o seu? Ai, meu Deus, ele tá indo. Show de bola, hein? A maioria aqui é Britânia, né, pai? A maioria, uma torre de Britânia, né? Uma torre de Britânia. Então, o único dessa torre aí que tá exibida é o Fame ali, né? Que foi colocado ali, né, Pedro? O resto é uma torre de Britânia, né? É, o resto é. É, e Fico e Cadence. Ah, é verdade, tem aqui o Fico e o Cadence. Eu tinha me esquecido desses aí. É. Pra mim era tudo Britânia, Pedro. Tudo Britânia. Agora eu só vou desligar os últimos ventiladores que são os de mesa pequena. Ai, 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 hein? Aí, acabou a ventania, galera. O Pedro tá desligando tudo, aí, ó. O V30L eu vou deixar por último. Ué, e por quê? Tô falei errado sem querer, eu falei L, S. Ah. E o último ventilador. Isso aí. Acabou, galerinha. Aí, ó, foi tudo. Ah, não, tem um ligado ainda. Acabou a ventania, maluca. Fechou, olha, galera. Olha, olha o V30L. Ficou bom esse PT lubrificadinho, né, Pedro? Quem será que vai ganhar? Olha, o Britânia ganhou de chegar. É isso aí, galera. Se gostou do nosso vídeo, Pedro, deixa o like e se inscreve no meu canal. Ó, galerinha, se vocês deixarem muito like, eu quero. E daí eu vou fazer um vídeo. Eu vou fazer outra torre, só que com outros ventiladores aleatórios da minha coleção. É, isso aí. Só o único que não dá pra fazer é o B30L, só se eu deixar ele no chão. É que ele é pesado, né, Pedro? É porque ele é pesadão. Se colocar, tipo, ali em cima do cadence, vai amassar o cadence. É, isso aí. Galera, fui, até o próximo vídeo, Pedro. Fui, até o próximo vídeo.